Será prestada a continência ao pavilhão nacional. Hoje, estamos entregando a espada a 251 novos aspirantes, entre médicos, dentistas, veterinários, fisioterapeutas, advogados, engenheiros das mais diversas áreas, contadores, ou seja, mostrando a grandeza que tem a nossa instituição e a complexidade que é manter funcionando essa máquina que se transforma na instituição de maior credibilidade no âmbito nacional.